Bom, agora eu vou fazer um teste aqui no acelerador para vocês verem a roda girando. E aí, pessoal, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, dando continuidade aqui no vídeo sobre a Dafra DBL que eu adquiri recentemente. Como vocês viram no vídeo anterior, já limpei ela, já coloquei a bateria nova e ela tem apenas pedal assistido, né? Que é esse sensor aqui. Ele não tem acelerador, então nesse vídeo eu vou instalar esse acelerador aqui, que já tem um marcador de baterias e um botão de liga e desliga aqui. E eu vou aumentar um pouquinho a potência do módulo dela para puxar um pouco mais de corrente, né? Já que a bateria que está aqui é bem forte e esse motor aqui ele é bem fraquinho. Então eu vou dar um upgrade aqui na potência para dar um pouquinho mais de força nas subidas, né? E ela tem chave liga e desliga aqui. Essa aqui vai ser como se fosse uma chave principal. E eu vou colocar aqui uma chave secundária, para se caso a pessoa que estiver andando na bike quiser desligar ela, não precisar colocar a mão aqui atrás na chave, né? Ela simplesmente desliga aqui no nesse acelerador. Fica muito mais simples. Só que ainda tem um porém. Esse acelerador aqui, ele não é 36 volts, né? Então ele não vai marcar correto aqui os VEDs. Ele é 24 volts. Então eu vou ter que fazer um circuitinho básico aqui com os resistores para poder diminuir a tensão aqui em 12 volts, né? Para ele fazer uma leitura menor, no caso na tensão. Então ele vai marcar como se fosse 24, mas ele vai marcar correto porque o resistor vai estar fazendo aqui essa diferença na tensão. Ó, o acelerador já instalado aqui, agora é só apertar o parafusinho dele. Aí ele vem com essa manopla aqui, metade só. Bom, já apertei aqui embaixo, tem um parafuso Allen padrão. Todo acelerador geralmente é assim, você aperta o Allen, aí já fica bem firme aqui. Agora eu vou abrir aqui o compartimento do módulo pra gente ver como que ele é, o tamanho dele e ver se vai ser possível aumentar a potência dela. Acredito que vai. Aí eu vou passar o fio aqui do acelerador por dentro do quadro, né, que ele tem uma tubulação que sai aqui, e já vou colocar aqui para dentro do módulo. Ó, pessoal, já abri a caixa e já dei de cara com um módulo bem diferente do que eu estava imaginando. Um módulo esteticamente muito diferente, eu nunca vi desse tipo aqui. Geralmente a gente vê aquela caixinha de alumínio padrão nessas bikes, mas vamos ver, né? Ó, aqui logo de cara eu estou vendo um plug vazio aqui, que eu imagino que era do painel original dele. Então, e aqui a gente tem alguns outros plugs aqui soltos. Eu acredito que um desses é do acelerador, né? Ele já vem com o plug do acelerador mesmo não tendo. Isso é bom. Cara, o curioso é que tem tanto plug aqui que eu não faço ideia de onde que é, porque essa bike não tem tanto acessório assim. Ó, aqui a gente tem dois chicotes com três fios. Tem mais um aqui com três fios também. Ou seja, é bem confuso. A não ser que essa bike tenha outros acessórios que ela não tem mais, iluminação, por exemplo, buzina. Não sei se é isso, mas eu vou tentar descobrir agora qual que é o plug do acelerador. Bom, pessoal, antes de plugar aqui para testar, eu acredito que seja esse fio aqui, esse chicote, porém ele não tem identificação. Então, antes de plugar para fazer um teste, eu vou medir aqui para ver se ele está dando 5 volts. Ó, tá dando 4,6 ali no multímetro, então é muito provável que esse aqui é o plug do acelerador, que é a mesma tensão do pedal assistido. Então eu vou fazer um teste aqui nesse chicote e ver se ele vai funcionar certinho. Bom, pessoal, eu testei aqui o acelerador nesse cabo, que provavelmente era para ser o acelerador, não funcionou. Tentei substituir o pedal assistido pelo acelerador, não funcionou também. Então resolvi abrir o módulo, né, já para ver como que é dentro. E olha a qualidade desse módulo. Ele é totalmente vedado e dentro ele está resinado. A placa dele inteira está com resina, ou seja, você pode jogar água aqui dentro que esse módulo não estraga. Isso é muito bom. Dificilmente a gente vê um módulo dessa qualidade aqui nas bikes elétricas. Agora não sei o que eu vou fazer para fazer funcionar esse acelerador. Vou fazer mais alguns testes aqui e ver se eu consigo sucesso. Bom, pessoal, depois de quebrar um pouco a cabeça aqui, eu já entendi o que está acontecendo. Achei o plug do acelerador, é aquele mesmo que eu tinha medido, de 5 volts. Porém, essa bike está sem o painel original.
E para você ativar a função acelerador, você tem que desativar o pedal assistido no painel. Então é por isso que ele não aciona. Esse módulo depende do painel para funcionar. Ou seja, você precisa desativar o pedal assistido para conseguir ativar o acelerador. Então o que que eu vou fazer? Já vou resolver tudo de uma vez só. Eu vou colocar um módulo aqui de 350 watts que eu tenho, que já é 18 amperes, já é mais forte. Vai pegar o acelerador, o pedal assistido, vai aumentar a potência. E eu vou poder colocar um botão aqui de três velocidades para ter três níveis de pedal assistido. Então, já vou resolver tudo de uma vez só. Apesar de eu ter gostado bastante da qualidade desse módulo, eu vou deixar ele guardado aí para outro projeto. Bom, pessoal, depois de quebrar um pouquinho aqui a cabeça, agora é só organizar os fios certinho. A bike já está funcionando. Pedal assistido, acelerador, marcador de bateria com resistor. Coloquei um resistor de 1K apenas. E baixou de 42 para 27 volts, então aqui tá lendo como se fosse uma bike de 27 volts, entendeu? E a leitura vai cair aqui perfeitamente. Geralmente eu não filmo essa parte de ligação de fio porque dá muito trabalho, demora, então eu prefiro acabar não filmando. Mas agora é só montar e pôr a bike para funcionar. E também eu vou colocar o botão de três velocidades, né? Eu tenho um ali, vou colocar aqui desse lado. E já já a bike vai estar 100% pronta para a gente poder testar de novo. Bom, pessoal, a bike está pronta. Agora, só para resumir aqui tudo que eu fiz, né? Troquei o módulo, coloquei o módulo mais potente de 14 amperes, agora foi para 18. Ou seja, essa bike era 250 watts, agora está funcionando com 350. Montei uma bateria nova de 12 amperes hora, 36 volts. Coloquei um acelerador porque essa bike era apenas pedal assistido. Coloquei aqui um botão de três velocidades. Agora a gente tem três níveis aqui de velocidades para utilizar na bike. O pedal assistido continua funcionando e aqui continua sendo a chave geral da bateria, né? Ligou aqui, a bateria está funcionando. E aqui nós temos um botão de liga e desliga. Quando esse botão está desativado, você pode pedalar a bike normalmente, né? Um exemplo, você quer economizar a bateria, está numa reta. Desligou aqui, você consegue pedalar. Ligou aqui, ela volta a funcionar. E aqui nós temos um marcador de bateria de 3 LEDs. E como vocês lembram, esse marcador aqui, ele é para 24 volts, ele não é para 36. Ou seja, eu coloquei um resistor nele, no fio de leitura de tensão. Ou seja, aqui ele está lendo 24 volts, mas a bateria tem 36. Ou seja, foi uma forma que eu achei de utilizar esse acelerador, para eu não precisar comprar um novo de 36 volts, né? Já que esses LEDs aqui, eles fazem a leitura de tensão. Conforme a bateria vai descarregando, a tensão vai caindo, os LEDs vão diminuindo junto. Então ficou perfeito aqui. E agora a bike está perfeita. Já dei uma volta nela, tá bem mais forte do que antes, muito mais forte mesmo. E no pedal assistido ela sobe qualquer ladeira com pouquíssimo esforço. No acelerador ela vai muito bem na reta também. Velocidade final dela aumentou de 25, tá pegando mais de 30 por hora na reta. Então tá excelente, ficou muito boa mesmo. Bom, agora eu vou fazer um teste aqui no acelerador para vocês verem a roda girando. Ó, galera, antes de testar na rua, vou fazer só um teste aqui no meu quintal mesmo, subindo aqui a rampa sem pedalar, ó. Olha a força que tá essa bike. Você viu que ela tem até um arranque bem legal. Não é bom arrancar muito com essa bike assim em rampas, né? É bom sempre pedalar, mas foi apenas um teste. E quando acelera, ela cai um LED aqui normal, ela vai para amarelo, mas depois ele recupera. E é isso, agora bora testar na rua. Bom, galera, agora sim vamos fazer aqui um teste completinho nessa bike. Agora que ela tá com o acelerador, pedal assistido, tudo certinho. Vai dar pra gente testar bem ela. Ó, aqui eu tô numa reta. Tô na velocidade 1 aqui do seletor. Vou puxar aqui pra ver se a gente sente alguma diferença quando aumenta pra 2, né? É pra sentir. Ó, tô acelerando. Ela tem uma velocidade bem limitada. Ó, não passa disso. Agora eu vou pôr na 2. Ó. Na 2 ela já vai um pouquinho mais rápido.
agora na 3. Aí na 3 ela vai na velocidade máxima dela. Não sei se no vídeo é perceptível, mas uma diferença pequena entre as três velocidades. É como se fosse tipo 20 por hora, 25 e 30. É tipo isso. Agora de cara já vou pegar uma subida aqui no pedal assistido, porque na marcha é mais leve. Vamos ver como é que ela se sai. Agora com os 350 watts. Olha o barulhinho do motor. Tranquila. E a subida é bem pesada. Com o outro módulo, obviamente, ela teria um pouco menos de força para subir aqui. Mas super tranquilo. Super tranquilo mesmo. Cansa. É um cansaço assim muito leve, eu considero. Não dá nem para suar. Aqui. Essa aqui é mais leve, eu vou tentar ir no acelerador apenas. Ó. Olha como que ela vai no acelerador. Perde bastante velocidade. Ó, bem devagarzinho mesmo. Eu sinto que eu tô uns, sei lá, 10, 15 por hora. Mas ela sobe. Ó, o barulhinho do motor. Super tranquilo. O módulo dela original, aquele que eu mostrei pra vocês, ele tem o shunt, daria pra modificar ele, mas como vocês viram, ele é resinado, né? Ainda tem aquele problema de que ele não aceita o acelerador sem estar com o painel original da bike, né? Porque você precisa mudar lá no painelzinho o modo, tirar do pedal assistido e pôr no acelerador. Então por isso que ele não deu certo. Acabei colocando esse outro, resolveu tudo de uma vez só. Espera um pouquinho, pegar mais uma subidinha aqui, intermediária. Tentar ir só no acelerador. Já vai. Aqui na metade dela já forçou um pouquinho mais, vou pedalar. Vou ir no pedal assistido. No pedal assistido sempre é mais tranquilo para subir, é incrível. Sempre é mais de boa do que você acelerar e pedalar junto. Virar aqui. Excelente, coloquei aqui na velocidade 3 do motor. E vou botar na marcha pesada aqui da bike. E ver o quanto de velocidade que a gente consegue pegar aqui. Ó, aqui é mais ou menos reta, porém é um pouquinho mais subida do que reta, né? Ó, vamos ver quanto de velocidade dá pra pegar com o pedal assistido e com a marcha pesada. Ó. Se ele tiver com pressa aí na reta, só tacar a marcha pesada, pedal assistido na velocidade 3. Dependendo do local que você tiver, se tiver trânsito, você passa todos os carros. Bom, agora eu tô aqui apenas no acelerador.
mais uma subidinha. Ela vai bem até onde o embalo manda ela. Tipo, quando você entra numa subida embalada, até a metade da subida ela vai muito bem. Aí depois dela você pedala um pouquinho. Mesmo assim é super tranquilo. Bom pessoal, cheguei aqui em casa agora, dei essa voltinha com ela, andei aquele dia na ciclofaixa, testei ela bastante quando estava trocando módulo, não sei quantos km eu andei, mas agora que ela baixou um LED, tá vendo? E a primeira impressão de autonomia é ótima, porém eu ainda preciso fazer uma teste de autonomia completa, né, andar até acabar, pra gente calcular certinho. Só que assim, nesse marcador aqui eu deixei uma folga de 2 volts ainda, ou seja, na verdade, quando tiver aqui piscando no último, né, a bike ainda vai andar bastante. Eu deixei uma margem de segurança, né? Porque quando dizer que acabou, para você não ficar na rua, dá tempo de você ir para casa tranquilo, andar mais uns 4, 5 km, voltar para casa e carregar ela. Então, pelo menos eu espero que aconteça isso, né? Só vou descobrir quando fizer o teste até aquela bateria. Mas é isso, galera. Gostei muito dessa bike. Tô com muita vontade de ficar com ela. Não sei se eu vou vender, se eu vou ficar, mas... cara, era exatamente o que eu queria, né? Tipo, eu tenho a minha bike mais potente, né? Que ela é praticamente uma moto. E eu queria também uma bike mais fraquinha para poder pedalar junto, para ter uma segunda opção, né? Para não sair sempre com a mais potente. Então é isso. Gostei muito dessa bike mesmo. Eu vou gravar mais alguns vídeos com ela. Então é isso, galera. Espero que tenham curtido essa bike, igual eu curti muito ela. Gostei demais mesmo. Tô até agora apaixonado pelo design dela, até o desempenho, gostei muito do jeito que ficou. E é isso, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que esse vídeo tenha servido de alguma coisa, né, pra você que tem vontade de instalar um acelerador na sua bike, você tem vontade de trocar o módulo dela, desde que você tenha a experiência suficiente para fazer isso ou tenha ajuda de alguém, é sempre importante lembrar disso. Fica aí algumas dicas aí de modificação na sua bike elétrica. Então, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. E até a próxima, pessoal. Valeu!